Meu nome é Bernardo, sou do estado de Tocantins, de um povoado perto da capital. Mas o que aconteceu conosco foi na chácara dos meus avós maternos. Por complicações no último parto, minha mãe, que não podia cuidar de nós, decidiu mandar minha irmã e eu para passar uma temporada na chácara dos meus avós, que, aliás, ficava bem longe da cidade. Concordamos, pois nossa avó nos amava muito. Ela era daquelas senhoras antigas que cozinhavam em fogão a lenha e contavam histórias enquanto faziam isso. Meu avô era um daqueles homens que andavam armados de chapéu e botas. Gostava de caçar e de ouvir sobre tudo o que fazíamos. Desde o primeiro dia que chegamos, notei que meu avô estava preocupado. Pensei que era por causa da saúde da minha mãe, mas não era isso. Minha avó nos contou que alguns animais estavam aparecendo mortos, mas não disse mais nada. Eles tinham um gato dentro de casa e dois cães grandes, que de vez em quando latiam em direção ao mato sem motivo aparente. Não se via nada e nem se ouvia algo estranho. A chácara dos meus avós não era muito grande, mas o suficiente para ter galinhas, cabras, porcos e algumas vacas que eles mesmos cuidavam e com as quais conseguiam se sustentar. À noite, iluminavam a casa com lamparinas de querosene e também tinham duas lanternas de gás, que usavam conforme o quarto em que estivessem. Do lado de fora, a escuridão era total. Nos primeiros dias, tudo foi muito tranquilo, até que uma tarde, antes de escurecer, por volta das 7, notei meus avós nervosos, como se estivessem se preparando para se defender de algo ou alguém. Fora isso, o ambiente parecia calmo, mas quando a noite caiu, tudo mudou. O ambiente ficou estranho. A escuridão era ainda mais densa do que o normal, e até os sons do lado de fora soavam diferentes. Algo estava para acontecer, mas eu não imaginava o que poderia ser. Depois do jantar, por volta das 8:30, nos mandaram dormir. Na época, eu devia ter 9 ou 10 anos e percebia que algo estava errado, mas não nos contaram nada. Só uma vez ouvi meu avô dizer que ele havia o encontrado novamente, mas não soube a quem ele se referia. Do lugar onde eu dormia, via meu avô sentado diante de uma janela que dava para a entrada da chácara. Ele segurava uma espingarda com uma mão e uma xícara de algo quente com a outra, da qual ele tomava goles de vez em quando. Minha avó caminhava pela casa, parecia preocupada, e rezava o tempo todo, fazendo o sinal da cruz frequentemente. Quando eu estava quase pegando no sono, ouvi os cachorros latirem, muito mais forte do que o normal. Ouvi também alguns ruídos, como se alguém estivesse rondando a chácara. Sem pensar, olhei pela janela. A escuridão era total, e embora eu tentasse ver algo, a noite era tão densa que era impossível distinguir qualquer coisa. Apenas ouvia os cachorros rosnando com força. Levantei para ver se meu avô também estava ouvindo. E sim, ele estava de pé, ainda segurando a espingarda, olhando para os lados como se procurasse algo. Naquela idade, ver meu avô agir daquela forma, junto com os latidos dos cães e os barulhos, fez com que eu sentisse muito medo e uma inquietação imensa. Eu ia procurar minha avó para perguntar o que estava acontecendo, quando ela entrou no quarto, fazendo sinal para eu ficar em silêncio. Ficamos em silêncio por alguns minutos, ouvindo os cães brigarem com algo que não sabíamos o que era. Só sabíamos que era grande, porque outros rosnados podiam ser ouvidos. Eu não via meu avô e não sabia se ele havia saído ou mudado de lugar, e também não ouvi a porta sendo aberta. De repente, o barulho cessou, como se os cães tivessem perseguido algo até o mato, até que tudo ficou em silêncio novamente. Meu avô e eu nos olhamos, e então ouvimos um som pesado na porta da casa. Ele me fez o mesmo sinal de silêncio. Parecia um animal muito grande, andando em quatro patas, embora às vezes soasse como se andasse em duas. A porta da casa era de madeira grossa, então o barulho era bem claro. Logo o som se deteve exatamente em frente de onde estávamos. Minha avó acordou minha irmã e nos colocou debaixo da cama, pedindo para que não nos mexêssemos nem fizéssemos barulho. Ela foi ver meu avô, que estava silencioso. Os passos continuaram, e depois ouvimos como se algo estivesse arranhando a janela, talvez tentando abri-la. Minha irmã queria chorar, então eu cobri sua boca para evitar qualquer ruído. Os minutos passavam, estávamos na escuridão total, ouvindo sons horríveis, e era a coisa mais assustadora que já havia acontecido comigo. Então, de repente, ouvimos tiros. O que quer que estivesse lá fora correu pesadamente.
mais dois tiros ecoaram, e em seguida, o silêncio voltou. Ficamos muito tempo debaixo da cama, apavorados, até que minha avó voltou e nos tirou de lá. Ela nos deu um bolo de fubá e um pouco de água para acalmar o susto. Perguntei o que estava acontecendo, mas ela só disse que o perigo já havia passado, que não precisávamos ter medo e que meu avô logo voltaria. Ela começou a nos contar que há muito tempo, quando minha mãe ainda era criança, eles moravam em um sítio perto de uma cidade chamada Araguaína e viviam do cultivo de milho. A região era tranquila e próspera, perfeita para viver. Mas de um dia para o outro, algo terrível aconteceu. Nos sítios vizinhos, os animais começaram a aparecer mortos. Os donos dos ranchos não encontravam explicação. Alguns animais estavam mordidos, mas outros eram encontrados apenas em pedaços. Estranhamente, à noite não se ouvia nada, nem os cães latiam. Por conta disso, os fazendeiros se armaram e prepararam armadilhas, acreditando que fosse alguma onça, embora onças não fossem comuns por ali. Mesmo assim, os animais continuavam desaparecendo ou aparecendo mortos, e as armadilhas continuavam intactas. Não havia rastros ou pegadas. O que estava atacando era muito inteligente e conseguia evitar as armadilhas, o que preocupava a todos. Alguns acreditavam que era um lobisomem que se deslocavam pelos galhos das árvores. Por isso, colocavam cruzes e sal grosso ao redor das casas. Mas nada mudava. Os animais continuavam sumindo e o medo só aumentava. Além disso, por aqueles lugares, a crença em coisas malignas era muito arraigada e tudo o que os avós contavam era aceito como verdade sem questionamento. Mas se fosse realmente lobisomem, como se acreditava, ele atacaria crianças, pois era o que diziam, especialmente as mais novas. Felizmente, esse não era o caso. Meu avô entrou na pequena cozinha e se juntou à conversa. Ele nos contou que, certa vez, uma pessoa apareceu pedindo trabalho no sítio em troca de um lugar para viver, já que vinha de longe e não tinha onde ficar. Meu avô aceitou porque precisava de ajuda para cuidar dos animais e também para trabalhar na roça. Por segurança, eles montavam guarda todas as noites. O mais inquietante de tudo era que eles nem sabiam o que ou quem era o predador, e isso deixava todos muito nervosos. Então aconteceu o que eles mais temiam. Numa manhã, algumas galinhas apareceram mortas. O homem tentou culpar os cachorros, mas meu avô disse que isso não era possível. Por mais que procurassem por rastros, não encontravam nada. O medo tomou conta do meu avô. E não era só pelos animais, mas também por ter uma filha pequena. Ele ficou mais cauteloso e desconfiado do que nunca, sempre andando com sua espingarda nas mãos, pronto para disparar se necessário. Minha avó contou que começaram a notar algo estranho. Aquele homem estava sempre com fome, e por mais que comesse, nunca se saciava. Às vezes ele até roubava comida da cozinha. Além disso, ele saía à noite e voltava de madrugada, às vezes com as roupas rasgadas. Por causa dessas atitudes estranhas, decidiram vigiá-lo. Durante o dia, ele agia normalmente, mas à noite seu comportamento era imprevisível, e isso já não agradava ao meu avô, que pretendia pedir para ele ir embora. O homem não percebia que meus avós já sabiam de seus movimentos, então continuava fazendo tudo às escondidas. Certa vez, por acaso, meu avô encontrou as roupas do homem, todas rasgadas e ensanguentadas. Imaginando que ele fosse um assassino, contou para minha avó, e juntos foram falar com o homem para pedir que ele fosse embora. Mas quando entraram no estábulo, viram algo muito mais macabro do que imaginavam. Eles o encontraram transformado, devorando um animal que já estava em pedaços. Não podiam acreditar no que viam. Era ele. Reconheceram-no por um lenço que ele sempre usava amarrado no pescoço. Meu avô disse que ambos se benzaram e, com muito cuidado, recuaram até a porta e saíram correndo, tentando não ser descobertos por aquele homem, que agora eles descreviam como um demônio negro, peludo como um cachorro, com olhos vermelhos e sem orelhas. Eles correram para dentro de casa, tentando pegar as chaves de uma velha caminhonete que tinham. Talvez por causa do desespero não conseguiam encontrá-las. Quando finalmente acharam, já haviam se passado cerca de 20 minutos. Saíram correndo em direção à caminhonete, mas aquele homem já estava lá fora esperando por eles. Com uma calma perturbadora, ele disse que sabia que eles o tinham visto e os advertiu que, se o denunciassem para os outros, ele destruiria o sítio e, por fim, os atacaria.
Meus avós ficaram calados e, por segurança, aceitaram o que aquele homem demoníaco lhes disse, deixando que ele continuasse no estábulo, mesmo sabendo que ele era um lobisomem. Isso durou por cerca de 2 semanas, talvez um pouco mais. Embora não vissem mais o homem durante o dia, viam sua figura sombria caminhando pelo sítio à noite. Ele saciava sua fome com algum animal e às vezes deixava galinhas penduradas nas portas ou janelas como uma espécie de aviso. Uma noite ele foi além de apenas se alimentar de um animal. Meu avô nos contou que aquele demônio começou a arranhar as paredes do quarto onde estava a menina e tentava abrir a porta para entrar. Isso era algo que eles não podiam permitir. A avó pegou a carabina e fez um disparo como advertência. Naquela noite ele se afastou, mas a partir daí começou a uivar terrivelmente do lado de fora da casa. Os cachorros latiram para ele, mas não ousavam atacá-lo. A situação ficou cada vez mais insuportável. Eles não dormiam, pois precisavam vigiar as entradas da casa e todas as manhãs tinham que recolher os restos de animais que aquela criatura deixava. Com medo, um dia, meus avós saíram do sítio junto com a família e foram à sede municipal para denunciar o homem, acusando-o de ser o responsável por aterrorizar os ranchos, pois ele era um lobisomem. Por recomendação do responsável pela polícia rural e por segurança, eles não voltariam ao sítio até que prendessem aquele homem. Foi mobilizada uma equipe de homens armados de diferentes ranchos, cerca de 10 ao todo, determinados a capturar a besta. No entanto, quando chegaram ao sítio dos meus avós, já estava escurecendo. Entre o crepúsculo, eles avistaram uma figura estranha correndo em direção ao mato. Parecia mais um cachorro gigante do que uma pessoa. Alguns homens dispararam, esperando ter sorte, mas ele conseguiu escapar. Ao inspecionarem o sítio, encontraram muitos animais mortos espalhados por toda parte, cerca de 15 ou 20. Talvez a intenção dele fosse matar todos os animais e destruir o lugar, mas não teve tempo suficiente para isso. Com muita tristeza, meus avós deixaram aquele sítio e foram para um pequeno povoado, onde aos poucos foram reconstruindo suas vidas. No entanto, as lembranças do que viveram, somadas à ameaça daquele lobisomem, não os deixavam tranquilos. No novo povoado, começou a aparecer um homem estranho, cuja aparência fazia com que todos o evitassem. O dono da loja comentou que uma pessoa afirmava que ele era um lobisomem daqueles que se alimentavam de animais. Quando essa notícia chegou aos ouvidos dos meus avós, eles decidiram que no dia seguinte abandonariam o povoado, temendo que aquele homem pudesse ser o mesmo lobisomem que atacara o sítio e que talvez estivesse o seguindo. Eles prepararam suas coisas e esperaram amanhecer para fugir, mas de madrugada foram acordados por algo surpreendente. Alguém estava caminhando no telhado. Quem quer que fosse, era muito pesado. Eles colocaram a filha no meio deles para protegê-la, enquanto ela, assustada, apenas os observava. Passaram a noite inteira envolvidos por um medo que os impedia de dormir. No dia seguinte, abandonaram o povoado e foram para a chácara onde estamos agora. Durante muitos anos nada aconteceu, até que alguns dias atrás começaram a aparecer os primeiros animais mortos. Quando meus avós terminaram de contar essa história aterrorizante, eu já estava com os lábios secos e minha irmã tinha uma expressão de puro medo no rosto. Minha avó tentou nos acalmar, dizendo que tudo ficaria bem. Naquela noite, todos nós dormimos no mesmo quarto. Achei estranho que meu avô tenha decidido dormir. O pouco que restava da noite, fiquei acordado, imaginando muitas coisas e atento a qualquer ruído que pudesse vir de fora, ao contrário dos meus avós, que dormiram. Quando finalmente amanheceu, fechei os olhos, confiando na segurança que os raios do sol traziam, pois eu não conseguia me manter acordado por mais tempo. Mais tarde, quando nos levantamos, meu avô já estava lá fora. Tanto ele quanto minha avó pareciam muito tranquilos, como se nada tivesse acontecido. Eu, no entanto, ainda estava inquieto, não apenas pelo que havíamos escutado na noite anterior, mas também pela história que nos contaram. Querendo saber o que estava acontecendo, em um momento de descuido dos meus avós, fui investigar o quintal. Meu avô havia varrido a terra com alguns galhos. Pensei que, na verdade, o que ele fez foi apagar algumas pegadas. Tudo me parecia suspeito, então, fingindo brincar com os cachorros, fui além da cerca da chácara. Comecei a procurar algo que estivesse estranho. Parei quando vi, a alguns metros de distância, marcas de algo grande e pesado sendo arrastado.
Também havia vestígios de sangue. O que quer que tivesse sido arrastado, estava ferido ou talvez morto. Pensei que fosse algum animal da chácara. Por cerca de 30 ou 40 metros, o rastro continuava. De vez em quando, eu olhava para trás para ver o quanto me afastava da casa e para me certificar de que ninguém havia me visto. Ao caminhar um pouco mais, comecei a ouvir algo arranhar a terra. Parei assustado, pois, de qualquer forma, aquela chácara era desconhecido para mim. Olhei ao redor, mas não vi nada. Continuei andando e ouvindo algo bufar de forma estranha. Às vezes, eu parava e pensava em voltar, mas já não adiantava, eu já estava ali. Avancei mais alguns metros e respirei aliviado ao perceber que era um dos nossos cachorros, que insistia em cavar a terra, tentando desenterrar algo preto. Chamei-o pelo nome, mas ele não obedeceu e continuou arranhando com as patas da frente, jogando mais e mais terra para longe, até que algo horrível foi revelado. Nunca tinha visto nada parecido. Era a cabeça de um cachorro enorme, realmente estranha, porque não tinha orelhas e exalava um cheiro terrível, insuportável. Talvez eu estivesse paralisado, pois, por mais que eu pense agora, não entendo por que naquele momento não corri. Enquanto conto essa história, tremo ao lembrar do tamanho de seus dentes e dos olhos marrons que estavam abertos. Talvez por causa do medo que eu sentia, parecia que aqueles olhos me olhavam. O cachorro se esforçava para desenterrar a criatura inteira, mas nunca conseguiria. Quando finalmente reagi, corri em direção à casa, pensando em mil coisas. Tudo indicava que aquele animal horrível que estava enterrado era o mesmo que caminhava sobre o telhado da casa. Certamente os tiros que ouvimos durante a noite o mataram e pela manhã meu avô o havia enterrado e apagado as pegadas para que não nos assustássemos. Mas meu avô parecia muito tranquilo, o que começou a me assustar. Mais tarde minha avó me chamou e perguntou se eu havia ido vê-lo. Ainda desconcertado, respondi que sim, mas que não contaria nada a ninguém. Ela me disse que era um lobisomem perigoso e que nos perseguia. Era ele ou nós, ela me enfatizou. Aquela noite, não consegui dormir, porque quando fechava os olhos, ouvia aquele barulho que os cães fazem quando puxam o ar, e depois, tudo ficava em silêncio. Talvez fosse minha imaginação, mas também ouvia o riso do meu avô. Isso me dava ainda mais medo, pois tudo estava completamente escuro. No dia seguinte, nos levaram de volta para o povoado, onde ficamos com minha mãe. Por recomendação da minha avó, não contamos nada a ela para não preocupá-la, além do fato de que não tínhamos nenhum arranhão. Hoje tenho mais de 60 anos, e até hoje, quando lembro de tudo aquilo que vivi na chácara, sinto um calafrio. Meus avós já morreram, assim como minha mãe. Tento esquecer tudo isso, mas talvez eu viva para sempre assombrado por essa lembrança inquietante. Esse foi o relato de hoje. Deixe seu like e seu comentário para ajudar o canal a crescer. Envie seu relato para o endereço de e-mail na descrição desse vídeo para que eu possa narrá-lo. Também convido você a conhecer o canal do meu amigo Bruno, Causos Lado B. O canal dele é muito bom, tem vários relatos, um mais assombroso que o outro. Eu já me inscrevi e peço que vocês visitem e se inscrevam em seu canal. O link do Causos Lado B está aqui na descrição desse vídeo e também no primeiro comentário fixado. Obrigado e nos vemos no próximo vídeo.